Fala pessoal do canal Perito Dicas Automotivas. Primeiramente, bom dia. Bom, hoje eu vou dar uma dica para vocês aí que tá com problema no escapamento furado, que fica aquele barulho incômodo, né? Bom, eu resolvi o barulho do meu Celta, que tava com escapamento furado, com Durepox, tá? Pode ser que é Durepox comum mesmo. Você pode comprar aquele modelo pequeno que vem na caixa, você vai pagar no máximo aí uns 6, 7 reais, dependendo de onde você mora, tá? Bom, esse aqui foi um remédio provisório, tá? Mas como resolveu, eu decidi deixar aqui no carro até eu conseguir comprar outro escapamento, tá? Mas no meu caso aqui, enquanto tá durando, eu vou deixando, né? A situação tá difícil de dia, eu tenho que ficar comprando escapamento a cada 8 meses. A gasolina e o álcool que a gente tem aqui, em pouco tempo o escapamento volta a esburacar e volta a fazer barulho de novo. O meu fez o buraco por conta da ação do tempo, corrosão, ferrugem. Aí fez um buraco, então fica aquele barulho incômodo, aquele barulho alto, incomoda. E dependendo da onde que é onde foi o furo, se for lá perto do catalisador lá, ele pode atrapalhar até a medição da sonda lambda, que faz todo o cálculo do motor aí, né? Bom, para ficar bem resistente aqui com uma solda, né? Uma solda frio, eu envolvi 3, 4 pedaços de arame, tá? Em cima do escapamento, só para poder dar a base, poder epoxi pegar. Que daí não fica totalmente um buraco e ele não vai cair. Envolvi 4 arames aí, tá? Usei todo o Durepox que vem na caixinha, tá? Pode colocar, misturar bem, mas mexe bem mesmo para deixar no ponto certo. O Durepox ele fica com uma cor de cimento. Para ele ficar no ponto certo, ele fica com uma cor de cimento, uma corzinha mais escura. Você pode mexer ele bem na mão, aperta, tá? Enrola ele para ele poder elasticar e ficar bom no ponto certo, tá? Ficou desse jeito aqui. No meu carro aqui já faz 3 meses que tá esse reparinho que eu fiz aqui. E até hoje não deu problema, tá? No silencioso também fiz ali um pouquinho, coloquei também. Lembrando, antes de colocar é bom dar uma lixadinha na peça, tá? Tirar toda a impureza, sujeira. Porque daí senão o Durepox não vai pegar, entendeu? Ele pode pegar ali por enquanto, mas com o tempo ele pode cair. Então tem umas marquinhas de lixo aqui, tá vendo? Lixei bem o escapamento, deixei na lata mesmo, que é para o Durepox pegar e não cair com o tempo, tá? Muitas pessoas vão comentar, olha, mas isso é reparo provisório. Sim, reparo provisório. Mas o meu aqui tá há 3 meses, enquanto tá aguentando eu vou deixando aí. A hora que ele soltar, acho que dificilmente vai soltar, que eu já vi um rapaz fazendo na Brasília. Ficou 2 anos do Durepox na Brasília, no escapamento da Brasília. Porque o local aqui do fundo não é um local que vai tanta caloria. Agora se é perto do coletor, na frente do motor, na saída do bloco lá, aí lá sim, lá no lugar quente, o Durepox às vezes não pode aguentar e pode cair, entendeu? Mas aqui é um lugar que dificilmente vai vir muita caloria, então a soldinha que vai fazer a frio aí com o Durepox vai ficar boa, tá? Beleza? A dica que eu dou essa é hoje, tá? Você tá com o escapamento furado aí, poxa, eu preciso comprar outro escapamento, ou preciso comprar só o silencioso. Faça você mesmo, vá ali no mercadinho da sua casa ali mais próximo, compra o Durepox. Arame você arruma em casa mesmo, tá? Peguei 4 fios de arames aqui, enrolei no escapamento, envolvi ele e fiz aí, envolvi todo o escapamento onde estava o buraco aí com o Durepox, tá? Fica bom, tá? Dura bastante, pelo menos dá o tempo de você, tipo assim, juntar uma grana, poder comprar um escapamento novo. Ou no meu caso aí, enquanto tá durando, eu vou deixando aí, beleza? Não tem segredo, só deixar no ponto certo do Durepox e colocar no escapamento. Beleza, rapaziada? No próximo vídeo também aí vou trocar aí a junta de tampa de válvulas do Celta, tá? Tá com o vazamentinho ali. A junta do Celta é assim mesmo, né? É um problema crônico. Aí no próximo vídeo eu vou estar gravando aí, mostrando como é o procedimento, como que faz a troca, como que tira a tampa de válvula, porque tem um esqueminha para tirar esses outros parafusos aqui, tá? Isso aqui é uma chave Torque T30. Não pode apertar demais a tampa de válvula. Muitos falam que precisa usar o torquímetro, mas antigamente se fazia motor, não usava nem o torquímetro. Então não tem necessidade de trocar, beleza? Tem um esqueminha de apertar em X para poder não empenar a tampa de válvula, beleza? Mas esse assunto fica o próximo vídeo que eu vou lançar na semana aí. Vou fazer a troca também. Beleza, pessoal? Então esse assunto aqui da troca de tampa de válvulas vai ficar para o próximo vídeo que eu vou soltar, tá? Lembrando, não sou mecânico, tá? Mas entendo bastante da área automotiva, porque trabalho no meio automotivo também. Só que a minha área de perícia automotiva, vistoria automotiva, tá?
Mas toda semana eu vou postar vídeo mexendo, fazendo a troca de peças do veículo. Eu mesmo gosto de fazer a manutenção do meu carro. Troquei a cofa da hemocinética, troquei o morceguinho da barra tensora. Vou trocar agora aqui a junta da tampa de válvula do Celta, tá? Vou soltar esse vídeo na próxima semana aí, tá bom? Então indico você se inscrever no canal, deixar o like aí, tá? Vamos fazer esse canal crescer, que logo em breve vamos ter mais novidades para vocês aí. Beleza, rapaziada? Muito obrigado, deixa o like no vídeo. Uma ótima semana para todo mundo. Valeu!